Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile. Cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same, all you can do is play the game. Fazendo o almoço já. Aqui eu tô fritando uma linguiçinha, um bacon e uma carne seca, pra que eu descongelei um feijão. E aí agora eu tô fritando aqui pra depois eu colocar o feijão aqui. Aí aqui tem arroz pronto de ontem, ó, pronto à noite. E aqui eu tô fritando, ó, eu tô fritando a costelinha de porco. O problema é que a fumaça não deixa vocês ver. Ó, gente, tá ficando bem linda e bem cheirosa. Coloquei uma cebolinha e um alho aqui também, gente, pra dar uma fritada. E agora eu vou colocar o feijão. Eu dei uma leve descongelada no micro-ondas, aí agora eu vou colocar uma aguinha aqui. E vou tapar a panela que ela vai congelando e já vai pegando sabor. Prontinho, agora eu tapo assim e ele vai seguir descongelando. Bom, gente, esse fogão aqui, ó, ele tá com essa parte quebrada aqui, ó, tá sem essa perninha aqui, então tu bota uma panela, ele cai, ó, porque ele quebrou e eu não sei onde é que tá. E também a gente tá sem, deixa eu ver onde é que tá, tem uns bicos que estavam sem a vela, ó. Tá só aquela partezinha branca, mas tá faltando a velinha de dentro. Então, tem que estar ligando com o isqueiro. Então, ele tá muito ruim já, sabe? Tá ali na hora de trocar. Então, por isso que eu tô trocando. E aí, a chama também fica meio que entupida, né? Então, tá na hora de trocar. E graças a Deus que Deus preparou, nós estamos trocando ele. Gente, agora já é hora do café. E o marido tava animado hoje. Olha aqui que ele comprou. Nós até já tomamos café, comprou esse pedaço de torta aqui, uma delícia, nossa torta de abacaxi. Gente, pensa, deixa eu abrir aqui. Olha só, coisa mais linda e gostosa esse bolo.
E comprou torta fria, que ele ama, né? Ele é apaixonado por torta fria, então ele comprou. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês também. Ai. Olha isso aqui. Saindo recheio pra fora. Gente, eu não provei, tá? Mas parece que tá com uma cara muito boa. Aqui tem pãozinho de queijo. Ali tem cacetinho. Aqui eu comprei duas caixas de café para doce gosto, né? Café ao leite e esse cortado aqui que é macchiato, macchiato, não sei como é que se fala. Então, também. E, gente, olha o que chegou aqui. Olha o que chegou, meu fogão. Ai, tô louca pra abrir, não abri ainda. E chegou também o meu tapete, chegou tudo junto, gente. E eu vou encerrar esse vlog aqui daqui a pouquinho e depois eu vou fazer outro montando isso aqui, organizando isso aqui, porque a gente teve que tirar. Já vendi o cooktop dali, vendi bem baratinho. E é assim, sempre tem alguém precisando, né? A gente não pode desprezar as coisas, porque sempre tem alguém precisando do que tu acha que pra ti não faz falta, mas sempre tem alguém que. A pessoa que comprou disse pra mim que tava com o fogão dela usando apenas duas bocas que o resto não prestava. Então, pegou um fogão maravilhoso, né? Então é isso, tô louca pra abrir meu fogãozinho. Gente, vou mostrar uma coisa pra vocês também. Apareceu aqui dentro de casa, gente, uma periquitinha do norte, acho que é esse o nome, tá? Então, aí eu coloquei nessa caixa aqui porque ela tava se debatendo demais. E aí, agora meu pai me deu uma gaiolinha, ó. Porque esses bichinhos aqui, eles não são de viver solto. Ela tava comendo na comidinha do pichuco ali, tá? Ah, tá bem suja, Léo. Tinha que limpar. Dá uma limpada lá na rua nessa gaiola primeiro. Então, daqui a pouco a gente vai colocar lá na gaiolinha e vou mostrar pra vocês. A Lara ficou apaixonada pela periquitinha. Pelo periquitinho. Não sei se é ele ou ela, né? Mas pelo passarinho, vamos dizer assim. Gente, olha o tapete que eu fiz, que eu falei pra vocês que eu tava fazendo. Eu não sou profissional em crochê, tá? Então, o que aconteceu? Tem uns pedaços, tem uns. Ele é todo de pedacinho, depois a gente costura. E eu também não contei ponto, fui fazendo mais ou menos. Então, assim, ó, tem uns que ficou maior que os outros. Mas olhando assim, aparentemente ele tá lindo, né? Eu gostei. Agora falta fazer o outro, porque é pra botar do ladinho da cama. Mas eu gostei, achei bem legal. Mas claro, né, que quem é profissional vai enxergar que tem uns defeitinhos ali, mas tudo bem. Pra mim tá tudo bem. Gente, olha só, coisa nele, como ele é lindo ou linda, não sei. Não sei identificar. Mas consegui colocar ele na gaiolinha aqui, porque eles não conseguem viver aqui, Léo, tem que fechar aqui. Eles não conseguem viver soltos, né? Ele veio aqui comer na comidinha do meu cachorro. E coitadinho, tava desorientado. Aí agora a gente buscou essa gaiolinha lá no meu pai. E agora a gente vai cuidar dele. Tem que lavar isso aqui, né? Isso aqui tá bem sujo. Mas depois a gente já vai lavar. Já demos comida pra ele. Olha só como é bonitinho, azulzinho. É periquitinho do norte, se eu não me engano. Comenta aqui que você, se você sabe como é que é o nome desses bichinhos. Já está com a galinha lavada. Já botei a aguinha. Tá comendo uma bergamota ali no cantinho. Ai, que amor, gente. E canta e grita. É um gasguito ou gasguita, não sei. Vou descobrir ainda. Mas novo membro da família aqui, gente. Rica joia. Aí coloquei ele aqui, ó. Claro que de noite eu vou botar ele pra dentro por causa do frio. Mas coloquei ele aqui onde eu tenho as minhas plantas. Tem outra folhagem aqui. Tô secando umas máscaras ali. E é isso. Dá oi aqui. Vem dar oi pro pessoal. Vem cá dar oi. Isso, dá oi, te apresenta. Que tu é muito lindo, linda, né? Tô tomando água, gente. Coisa mais linda. Né? Bom, gente, então eu vou encerrar esse vídeo nesse cenário aqui com esse novo integrante da família. Então,
Tá, espero muito que você tenha gostado do vídeo. Então agora eu vou encerrar isso, já vou começar outro, vou organizar aqui a minha cozinha, vou abrir meu fogão, vou abrir meu tapete. Então no próximo vídeo vocês vão ver direitinho tudo arrumado, eu arrumando aqui. Então não esquece do like aqui no vídeo, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. Vem fazer parte do canal e da família. É isso, gente. Um super beijo, fique com Deus e eu te encontro no próximo vídeo. Tchau!